Retomando os trabalhos, vamos então iniciar este evento, como eu falei, que celebra e trata do trabalho incansável dos clubes na formação de atletas, entidades que são pilares do esporte em nosso país. Para nos dar, então, as boas-vindas e declarar a abertura oficial do 10º Seminário Nacional de Formação Esportiva, convido nosso anfitrião ao palco, o presidente do Comitê Brasileiro de Clubes, senhor Paulo Germano Maciel. Por favor, uma salva de palmas. Vem para cá, Paulo. Você que sabe. Bom, boa tarde a todos. Quero mais ânimo aí dos atletas. Boa tarde. Isso aí. Bom, é uma alegria muito grande estar aqui hoje, mais uma vez, e comemorando 10 anos desse projeto. Passa um filme na gente, né? Eu que comecei ali no Tijuca Tênis Clube, na época do primeiro ano aqui, era vice-presidente, onde tudo começou, com Jair Pereira, nosso presidente da época, Fernando, nosso também vice-presidente, o Edson, e o Arialdo, que acabava de começar com a gente, mas esse trabalho belíssimo, Arialdo, que isso aqui hoje faz o filme que realmente é aquele trabalho duro que nós fizemos, está dando resultado. Eu, como era quando presidente do Tijuca, sofria muito. Eu sempre repito aqui isso, e não é demérito nenhum falar isso aqui, cada vez mais. Eu sinto, às vezes, até hoje, na transmissão da televisão, às vezes dá vontade de entrar por dentro da televisão ou ir lá, algumas vezes eu fui, quando eu vejo que o segmento clubístico não é reconhecido. Só chega ali naqueles principais e não falam dos clubes. E eu sofria muito com isso. Eu era patrocinador, além de presidente do Tijuca, eu também era patrocinador. Ali na década de 90, quando para disputar um campeonato lá em Fortaleza era um problema muito sério, que nós não tínhamos dinheiro. O clube não tinha dinheiro. Então tinha que ver com os pais aquela vaquinha, rifa e esse negócio todo. E esse projeto desse trabalho do segmento clubístico já ser uma realidade no Brasil, não tinha como não ser, já mesmo naquela época, os clubes sem verbas, nós tínhamos que arrumar um jeito de ser. E eu comecei, junto com alguns, cada um no seu estado, uma luta para ver se um dia o governo reconhecia o trabalho duro, o trabalho difícil dos clubes, a dificuldade que cada dia vinha crescendo mais. E a briga ali começava, e hoje essa realidade aqui. Não dá nem para imaginar o que que era 10 anos atrás e o que que é hoje. O reconhecimento de toda a sociedade já, entendendo que os clubes são. Aqui no Brasil, o principal criador de atletas olímpicos, paralímpicos no Brasil. Nós tivemos um trabalho muito grande e sabemos dessa luta que foi, aí agora mesmo, já em Tóquio, o resultado, que 86% dos atletas foram formados em clubes, dos atletas que foram para Tóquio. O Pan-Americano, quase 90%. As medalhas alcançada ali mesmo, das 7 medalhas, até o ministro Fufuca, isso me orgulhou muito, numa das reuniões com ele, ou num determinado evento, ele falou isso. Disse, olha, os clubes, a importância dos clubes no Brasil é tão grande que, das 7 medalhas de ouro que o Brasil recebeu em Tóquio, 6 foram formadas por os atletas formados em clube, foram adquiridas, né? Então, isso é um orgulho muito grande para a gente. Eu sei o quanto é difícil para vocês que estão aqui hoje, às vezes, essa verba, o quanto é difícil de conseguir. O trabalho da gente em Brasília, com o João Batista, que está aqui hoje, presidente do Comitê Brasileiro dos Clubes Paralímpicos, junto com a Rosinha, que tem feito um trabalho muito grande, todos nós, o CBC, unido para cada dia mais conseguir verba de um jeito ou de outro, porque a gente sabe que agora o caminho é esse, é um caminho sem volta, o CBC. Agora ele foi na crescente aí, não tem como voltar. A gente,
Os clubes do Brasil deram sorte de a gente ter pessoas aqui, como o Arialdo, o Jair, o Edson, que eu estou lembrando aqui, e o Fernando, pessoas voluntárias, abnegadas pelo esporte, loucas pelo esporte. E a gente vê no mesmo ambiente hoje aqui, Maurem, Emanuel, o Laz, aqui, que é um símbolo aí para todos nós, vários atletas olímpicos aqui presentes. Para a gente é um orgulho. Eu sou um vibrador, eu sou um louco pelo segmento clubístico. Eu sei da importância que é hoje o segmento. Eu vivo hoje mais em Brasília do que em Campinas e no Rio, onde eu moro. Eu vivo mais lá. A procura de sempre é alguma coisa que melhore cada dia mais esse segmento. Seja reconhecido. O clube no Brasil, ele tem que ser reconhecido pelas autoridades. E eles têm que ter a humildade, às vezes, dizer, não, o segmento clubístico é realmente hoje o principal formador de atletas no Brasil. E isso eu vou brigar sempre, vou estar sempre correndo atrás. Eu tenho, às vezes, a conversa com o Lars. Eu tinha um amigo meu que era do COBE, e às vezes eu conversava com ele, o Marcos Vinícius, gaúcho também, e eu dizia, Marco, poxa, um dia a gente vai chegar lá, né? Vai ser reconhecido? Não, Marcelo, um dia vai. E agora ele está sabendo, e sábado passado eu estive com ele, ele dizendo do orgulho que ele tem hoje de ter dito algumas vezes, ter participado dos nossos congressos como CBC. Ele sabe que foi um trabalho sério, um trabalho digno de orgulho para todo o segmento clubístico. Nós tivemos uma auditoria de quase um ano do TCU aqui. E, às vezes, nós brigamos com os clubes. Às vezes, os clubes ligam para mim, alguns amigos. Ah, Marcelo, não dá para resolver esse tipo de passagem que não pôde ir, essa verba que podia ser desse jeito. Não pode, porque a gente segue exatamente o regulamento da lei. E dinheiro, verba pública, é muito difícil de trabalhar. Eu quero dizer isso porque, nessa auditoria de quase um ano do TCU, nós não tivemos uma glosa, só elogios. Isso, para a gente, foi motivo de muito orgulho. Vocês fazem parte disso. Vocês entenderam que é assim que deve ser. É assim que deve se tratar com dinheiro público. Nós tivemos o próprio Ministério do Esporte, que é onde nossas contas são aprovadas ou não, todas elas por unanimidade. Todas as contas do CBC é por unanimidade. Então, hoje, a gente pode bater no peito e dizer, somos o CBC, que é um orgulho. Que a gente onde a gente está, em Brasília, em qualquer lugar, a gente vê falar bem do CBC. E isso foi uma preocupação sempre minha, seguir o caminho, seguir naquela organização, com transparência. Hoje você entra no site, depois o Diego também vai fazer uma apresentação para vocês aqui, como é que é o site do CBC hoje. Tem tudo, tudo acontecendo aqui agora, já está no site, a transparência, a seriedade que nós fazemos, o orgulho de trabalhar pelo CBC, isso tem sido muito grande. Então, a gente tem certeza. Hoje, a gente já estava aqui, eu estava conversando com o Chico do Morgenau agora, que acabou de classificar um atleta aí para as Olimpíadas, do orgulho dele, e vim dizer para mim, Marcel, é muito orgulho. Se não fosse vocês do CBC, eu não teria esse atleta. Isso chega a dar um arrepio para a gente, porque a gente sabe que esse trabalho está sendo um trabalho sério. A minha equipe do CBC é uma equipe qualificadíssima. Nós temos aqui esse evento aqui hoje, todo organizado por nós, a Geana capitaneando todo esse trabalho, um evento como esse, desse tamanho hoje, tudo por nós, trabalhado, sério, com verbas, totalmente transparente, em todo lugar que você vai, sabe do que aconteceu no CBC, como está sendo gasto o dinheiro está realmente chegando ao atleta. O TCU, para vocês terem ideia, é a primeira instituição que tem a compra de passagens hoje direta nas empresas de aviação. Por quê? Porque foi um trabalho nosso, um trabalho difícil de chegar, mas chegamos, e isso é uma economia absurda, que volta para o atleta, né? Volta para a formação do atleta, essa economia que nós fazemos. Então, vocês podem ficar certos que o trabalho nosso continua. A organização CBC hoje, essa instituição é reconhecida no Brasil todo, todo lugar que eu chego, sou reconhecido como um trabalho perfeito, um trabalho sério, um trabalho honesto e um trabalho que eu tenho certeza que vai dar resultado. Eu tenho certeza que agora em Paris nós vamos bater bem forte no peito e dizer o segmento clubístico mais uma vez está sendo aqui representado e representado bem. Os atletas hoje são reconhecidos, são respeitados cada dia mais. E o segmento clubístico
Nós, aqui, que somos presidente de clubes, diretores, gerentes de projetos, temos essa obrigação de levar o logotipo do CBC em qualquer lugar do mundo onde estiver. Então, tenha certeza, a partir de hoje, teremos um exemplo do que é formar atleta, um exemplo do que é gestão esportiva, vai ser aqui no CBC. Sejam muito bem-vindos a esse 10º seminário do CBC. Eu tenho certeza, André, que vamos fazer, mas dar um exemplo para o Brasil e dizer da qualidade que nós temos e as condições, junto com a minha equipe, junto com a minha diretoria, de fazer um trabalho cada dia melhor. Muito obrigado a todos e que tenham... sejam muito bem-vindos. Esporte, que é onde nossas contas são aprovadas ou não, todas elas por unanimidade. Todas as contas do CBC é por unanimidade. Então, hoje, a gente pode bater no peito e dizer, somos o CBC, que é um orgulho. Que a gente, onde a gente está, em Brasília, em qualquer lugar, a gente vê falar bem do CBC. E isso foi uma preocupação sempre minha, seguir o caminho, seguir naquela organização, com transparência. Hoje você entra no site, depois o Diego também vai fazer uma apresentação para vocês aqui. Como é que é o site do CBC hoje? Tem tudo. Tudo que está acontecendo aqui agora já está no site. A transparência, a seriedade que nós fazemos, o orgulho de trabalhar pelo CBC, isso tem sido muito grande. Então, a gente tem certeza. Hoje, a gente já estava aqui, eu estava conversando com o Chico do Morgenau agora, que acabou de classificar um atleta aí para as Olimpíadas, do orgulho dele, e vim dizer para mim, Marcel, é muito orgulho. Se não fosse vocês do CBC, eu não teria esse atleta. Isso chega a dar um arrepio para a gente, porque a gente sabe que esse trabalho está sendo um trabalho sério. A minha equipe do CBC é uma equipe qualificadíssima. Nós temos aqui esse evento aqui hoje, todo organizado por nós, a Geana capitaneando todo esse trabalho, um evento como esse, desse tamanho hoje, tudo por nós, trabalhado, sério, com verbas, totalmente transparente, em todo lugar que você vai, sabe do que aconteceu no CBC, como está sendo gasto o dinheiro está realmente chegando ao atleta. O TCU, para vocês terem ideia, é a primeira instituição que tem a compra de passagens hoje direta nas empresas de aviação. Por quê? Porque foi um trabalho nosso, um trabalho difícil de chegar, mas chegamos, e isso é uma economia absurda que volta para o atleta, né? Volta para a formação do atleta, essa economia que nós fazemos. Então, vocês podem ficar certos que o trabalho nosso continua, a organização CBC hoje, essa instituição é reconhecida no Brasil todo, todo lugar que eu chego, sou reconhecido como um trabalho perfeito, um trabalho sério, um trabalho honesto e um trabalho que eu tenho certeza que vai dar resultado. Eu tenho certeza que agora em Paris nós vamos bater bem forte no peito e dizer o segmento clubístico mais uma vez está sendo aqui representado e representado bem. Os atletas hoje são reconhecidos, são respeitados cada dia mais. E o segmento clubístico, nós aqui que somos presidente de clubes, diretores, gerentes de projetos, temos essa obrigação de levar o logotipo do CBC em qualquer lugar do mundo onde estiver. Então, tenha certeza, a partir de hoje, teremos um exemplo do que é formar atleta, um exemplo do que é gestão esportiva, vai ser aqui no CBC. Sejam muito bem-vindos a esse 10º seminário do CBC. Eu tenho certeza, André, que vamos fazer, mas dar um exemplo para o Brasil e dizer da qualidade que nós temos e as condições, junto com a minha equipe, junto com a minha diretoria, de fazer um trabalho cada dia melhor. Muito obrigado a todos e que tenham... sejam muito bem-vindos. Obrigado. Eu que agradeço. Quer descer por aqui ou para frente? Hein? Quer descer por aqui ou para frente? Paulo, muito obrigado pelas palavras. Elas refletem o espírito deste evento e o orgulho de valorizar aqueles que são a base do esporte em nosso país. Eu tive a possibilidade de começar em um clube, como vocês já bem sabem,
Fui atleta das categorias de base de um clube em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul, Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. Depois fui atleta profissional deste mesmo clube, passei por outros clubes. Tenho a possibilidade agora de acompanhar essa realidade dos clubes através do CBC, mas também tenho a oportunidade de acompanhar a minha filha, que se tornou uma atleta de um clube, foi acolhida pelo Clube Regatas de Campinas, e agora eu tenho mais uma chance de adquirir uma outra perspectiva, que é a perspectiva de um pai de atleta, que é uma novidade para mim, e tem sido uma experiência no Regatas de Campinas muito, muito importante e especial, não só para mim, para minha esposa também, que foi atleta, mas, sobretudo, para a construção da jornada da minha filha. Então, quero realmente agradecer a presença de todos os clubes, de todos vocês que estão aqui conosco. Agora, convido a todos para assistirem ao nosso novo vídeo institucional do Comitê Brasileiro de Clubes, que mostra o impacto do trabalho do CBC e dos clubes esportivos na formação de atletas e no desenvolvimento do esporte nacional. Peço a atenção plena de todos para que possamos aproveitar este conteúdo. Vamos ao vídeo. Do Sul, em Santa Catarina, no Paraná, em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Minas Gerais, no Espírito Santo, na Bahia, em Sergipe, em Alagoas, em Pernambuco, na Paraíba, no Rio Grande do Norte, no Ceará, no Piauí, no Maranhão, no Pará, no Amazonas, em Roraima, no Amapá, no Acre, em Rondônia, no Mato Grosso do Sul, em Goiás, no Distrito Federal e em Tocantins, tem um clube formador fornecendo sua estrutura para o desenvolvimento de atletas. Geração que passa de geração em geração. Força de vontade, a vontade de ganhar, a rotina de treinamentos, que isso aí eu priorizo bastante na minha carreira. Eu acho que desde moleque foi fundamental para eu poder chegar aqui hoje. É como é gratificante poder ser referência, né? Entender que a gente é referência para tantas pessoas aí que sonham em conquistar várias coisas. Eu sempre sonhei em estar chegando nesse nível. Acho que desde criança eu assistia os Jogos Olímpicos e eu me imaginava ali, né? De norte a sul, de leste a oeste, o Comitê Brasileiro de Clubes apoia e incentiva o crescimento do esporte no Brasil. É toda a equipe para participar das competições, CBIs, os campeonatos nacionais. É muito importante o apoio do CBC e do Esporte Clube Pinheiros. Eu sou muito grata. Eu sou atleta do Flamengo há mais de 10 anos, meu clube formador. E graças ao projeto olímpico existente entre a CBC e o Flamengo, a ginástica do clube pôde modernizar os aparelhos, melhorar o departamento de fisioterapia e de preparação física, entre outras coisas. Os resultados falam por si. São centenas de medalhas, recordes quebrados e sonhos realizados. Hoje, mais de 1.000 clubes em todos os estados brasileiros são beneficiados pelo CBC, impactando a vida de milhares de atletas. Em cada canto do Brasil, há um espaço onde sonhos são cultivados, onde a paixão pelo esporte transforma vidas e constrói futuros. Esse lugar é o clube. Obrigada pelo apoio CBC, obrigada pelo apoio Clube Atlético Paulistano e a seleção também. Nosso compromisso é continuar a transformar o esporte no Brasil, promovendo oportunidades, incentivando novas gerações de atletas. Reconhecemos o trabalho incansável de cada clube, de cada dirigente, de cada treinador e de cada atleta. Juntos estamos construindo um futuro onde o esporte é sinônimo de oportunidade, superação e orgulho. Essa medalha de ouro nos Jogos Pan foi de extrema importância, né? Bom, dá uma sensação de que tudo valeu a pena. Nas últimas 3 edições nós estivemos no pódio. Isso é de extrema importância para que a modalidade seja cada vez mais reconhecida. Porque aqui, cada treino é um passo para a vitória. CBC, inspirar para o esporte e formar campeões. CBC, inspirar para o esporte é formar campeões. O CBC, inspirar para o esporte e formar campeões. Obrigada. CBC, inspira para o esporte, forma campeões. Um abraço, pessoal. CBC, inspirar para o esporte e formar campeões. CBC, inspirar para o esporte e formar campeões. CBC, inspirar para os esportes e formar campeões.
Bom, então assim vamos para a nossa primeira atividade. Uma discussão incrível sobre a preparação dos nossos atletas que estarão representando o país em Paris. Esse painel realmente me fez ficar bastante empolgado, porque os clubes na preparação dos atletas para os Jogos Olímpicos é um tema importante e muito, muito atual. Este painel será mediado pelo nosso querido amigo Emanuel Rego, campeão olímpico de vôlei de praia e embaixador do CBC. Medalhista de ouro olímpico no vôlei de praia, dispensa apresentações. Emanuel é uma verdadeira lenda do esporte brasileiro e embaixador do CBC. Como gestor esportivo, Emanuel continua a contribuir para o desenvolvimento e aperfeiçoamento de atletas em todo o país. Por favor, uma calorosa salva de palmas para o querido Emanuel. Eu tenho tido a oportunidade de frequentar muitos lugares com o Emanuel, com o Lars, com a equipe do CBC, e toda vez que estamos juntos e alguém conhece o Emanuel, ou encontra o Emanuel pela primeira vez, é sempre mais ou menos a mesma frase. Caramba, o cara é muito gente boa. Eu costumo dizer que o Emanuel é o maior gentleman do esporte brasileiro, porque realmente é um querido e vem trabalhando de uma maneira muito importante em prol dos atletas, dos clubes e de todo o sistema. Os integrantes desse painel trazem consigo uma bagagem imensa de experiência e conhecimento no cenário esportivo nacional. Começando, então, por Carlos Alexandre Brazolin, presidente do Esporte Clube Pinheiros, instituição reconhecida por sua excelência na formação de atletas em inúmeras modalidades esportivas. Vem para cá, Carlos, por favor.